minha mãe me largou, meu pai também, que eu não conheci muito bem meu pai, minha mãe, né? Estava pequeno, me deixou, né? Ele foi embora, né? Eu senti, né? Fiquei triste. Ela não tem mãe, não tem pai, não tem irmã, não tem filha. Ela é um homem sozinho. Estamos dando início a estas romerías en la frontera con la imagen de nuestra mamita de Santa Ana, que hace más de 80 años que hace su romería para bailar por esas comunidades, la cual que con esa romería es que se mantiene nuestro templo con el apoyo, con el aporte, con la ofrenda que dan nuestros hermanos fronterizos, ¿no? De Bolivia con el Brasil. Señores, que van a acompañar a nuestra madre, a nuestro patrono Santa Ana, yo como cacique general le deseo mil bendiciones en su camino. En nombre de ella. Ele foi criado na mão de outro que teve dor por ele, criou ele. É, eu encontrei esse mané, ele estava mais ou menos com 10 anos e eu estava com 11 anos mais ou menos. Aí que minha avó criou ele como filho. Ele foi embora para o outro lado, acho que lado da Bolívia, né? É, e nós ficamos em Santa Rosa, aqui perto do São Simão. Eu nasci para lá, esse lado. Aí Santa Rosa tinha bastante gente, né? Daí chegou o fazendeiro, tirou tudo de lá. Né? O que que fizeram o fazendeiro? Cercaram a divisa da Bolívia com o Brasil. Olha, isso aqui tudo é meu. Passou capim para lá, né? Esse tempo não tinha nem cerca desse fazendeiro, era livre, né? Trabalho com os chiquitanos faz 6 anos e eu tive a oportunidade de conhecer algumas pessoas que viveram nessa comunidade. Um senhor idoso me contou que a casa dele era justamente na fronteira e ele me disse assim: quando eu saía na frente da casa, eu estava na Bolívia. Quando eu saía para os fundos da casa, eu estava no Brasil. Oh!
Chota, eu nasci aqui em parte do Brasil, daqui a uns 5 quilômetros. Primeiro habitante que houve acá foi um senhor Ventura Tomichá. Esse foi o fundador. Luego também lo siguió o senhor Ignacio Bejarano, que foram os primeiros habitantes que nos deram também esta hermosa tierra para poder vivir acá. Ellos são chiquitanos? São chiquitanos. E desde luego não, porque, bueno, eles não hablaban el español directamente, ellos manejaban su propia lengua, ¿no? Como chiquitano. ¿Tú vivías allá en Yo Brasil? Yo vivía allá en Brasil, allá vivía mi padre, mi madre. ¿Naciste allá? Allá nací, allá me crié. Pero no tiene ningún documento brasileño. O senhor, seu Manuel, morava onde antes? Morávamos aqui em Alcurite. E aí em Curitiba era Brasil ou era Bolívia? Esse tempo que nós vivíamos não estava limitado todavía. Estava aí, não se sabia, estava em litígios, não? Não se sabia se ia ser Brasil ou Bolívia. E daí nós vinimos aqui em el año 1958. Não sabia também se aqui era Bolívia ou Brasil ia quedar. ¿Cómo hizo usted, don Ramos, para traer a doña Sofía de allá de Brasil acá a Bolivia? Bueno, de esta manera fue así. Yo un día pasé por allá, por el Brasil, y me gustó, le digo. Y también a ella le miré y estuvimos charlando con ella y tratamos de dialogar, digamos, de amor, todo eso. Y ella ya también aceptó todas las promesas que le había dicho. ¿Y usted por qué no lo llevó a él allá donde usted yo quería, vivía? Pues, pero él no se acostumbraba. Ah, no se acostumbraba, no quiso. No quiso vivir allá. Y esa es la instrucción de esa copa de que tiene, no van a tocar un boleto, minha mulher caiu em cama, não? Levei para Vila Bela. Vila Bela não deu certo. Daí voltamos, volta. Daí levei, volta. Caiu em cama de novo. E eu... Ah, era aqui, ó. Vem ver? Olha como fica bonita a imagem. Daí pedi ajuda lá no Vila Bela. Corria pra cá e nada. Sumaram R$100 pra pagar lá, porque era pago lá, não? E não tinha também condução, não saía trabalhar, por entender ela, não? Tava doente, tava bem junto. Não foi para cárcere? Não foi para cárcere, porque não tinha ele documento também. E, eu não tenho o cartão do sul, não tenho, Lady. Eu tenho que tirar, porque eu não tenho documento, ele não tinha documento também, nem eu tinha documento. Ele que cuidava dela, ele que dava banho nela todo dia. Ele carregava ela que nem uma criancinha nos braços. E ele cuidava dela até o dia que ela faleceu. Foi enterrada na Aparecida. Aí ele acabou ali. Né?
Senhora Santa Ana, São José, São Joaquim, na hora da minha morte, não vai esquecer de mim, na hora da minha morte, não vai esquecer de mim. Que se tornou a pedra angular, a pedra que vai... O poder público no Mato Grosso não quer que eles sejam chiquitanos, não quer que eles sejam indígenas. Fazer registros, documentos brasileiros, né, para serem reconhecidos como cidadãos do Brasil. O Manuel me procurou e... Nós fomos encaminhar, num primeiro momento, essa questão dos documentos dele em Porto Espiridião, e ali ele fez uma peregrinação de ir no cartório. A gente telefonou várias vezes e, finalmente, ele recebeu a notícia que eles tinham perdido todos os encaminhamentos. Sabendo do seu problema, né, que você que precisa tirar a sua identidade, né? Então eu queria que o senhor contasse como que foi, onde que o senhor nasceu, né, como que o senhor viveu durante todo esse tempo. O senhor está com quantos anos hoje? Ele tem a identidade étnica, porém não tem a nacionalidade. E é isso que nós estamos buscando, a nacionalidade, o direito de ser cidadão, de ser nacional de um país. E tem adulto, 70, 80 anos, que não tem um documento. Não é só seu Mané que não tem. Ah, seu Mané não tem, ele não é brasileiro, isso, aquilo, não. Ele não tem, mas criança, olha, criança que é nascido ontem, está com 10 anos, 12 anos, não tem um registro. A Rua Maria de Santa Ana, de certa forma, mantém a conexão de uma chiquitania que foi quebrada pela fronteira. Se eles dissessem, olha, nós somos uma nação e tal, eles poderiam ser rechaçados nessa intencionalidade de se manterem como uma nação. Mas como religiosos, de certa forma, eles eram acolhidos e respeitados tanto pelos policiais brasileiros como pelos policiais bolivianos. Irene Pachicoe, Sano Kenyaka, Chapacano Capoe, Acusananene, Acusananene. Xavier. Muchas gracias por usted. Os militares vieram aqui, né? Eles falaram que nós não podíamos virar índio, não. Mas aí nós respondeu para eles que não, nós já nascemos assim. Então somos índio mesmo. Nosso pai, nossa mãe, falou tudo, eles são. E os fazendeiros também, desse mesmo jeito, eles falaram para nós. Ah, mas se vocês virar índio, falou os fazendeiros, falou, é perigo matar vocês, falou aqui. Meu marido estava para Cuiabá, falava muito, né, que meu marido estava em Cuiabá, prenderam ele, estava lá preso, porque ele virou índio, então agora ele está lá preso. É bom que está preso. Para que ele acompanha a FUNAI? A FUNAI não presta. Então eu achava assim que ele não voltava mais. Eu, se fosse um cara covarde, ia ter sido me entregado. E eu não passava nessa estrada. Estava fechado. A corrente lá, não passava. Teve uma jagunça uma noite lá, correndo para lá e para cá. Eu cheguei. Falei, hoje nós vamos morrer.
No ano de 2005, governador do estado, deputados federais e estaduais, um senador também, foram à fronteira fazer audiências públicas para dizer que os chiquitanos não eram indígenas. Tem produtor rural instalado há mais de 50 anos aqui e nada apareceu. Ao bel prazer de um antropólogo a pedido de FUNAI, que se achar uma canela de cachorro morto, fala que é de índio e aí quer se instalar uma aldeia, uma comunidade indígena neste lugar. Seis mil pessoas aqui nessa comunidade, aqui nesse Mundo Velho, aqui era só gente aqui. E aqui tinha uma escola que estava com 180 crianças, onde eu estudei. Aí começaram a medir essa terra aqui. Aí a turma começava a falar, vocês vão sair daqui, porque todos os fazendeiros vão tomar conta dessa terra aqui. Bom, padre, o que a gente presenciou aqui foi no momento que chegaram, jogaram óleo aqui em cima e pegaram um pouco de palha seca aqui e jogaram ali. Sim, a gente está construindo, né? Já estava em pé, já a casa aí. E tristeza, né? Porque o trabalho que dá, o sacrifício para a gente não é fácil, a madeira é difícil. Agora, depois de tudo, já em pé, o fazendeiro vem fazer isso, porque... Fica de prova todo mundo que está aqui, que fazendeiro não tem dó da gente. Nós conseguimos trazer 10 ônibus, num total de com grupos jovens, lideranças, pai de família, jovens, que não querem ser índios. E eles estão querendo impor, que dizendo, alegando que são chiquitanos e que tem que se virar índio. Eles vão vir amanhã aí para sentar e conversar, mas não temos nada a conversar com eles, né? E a conversa que eles têm que ver é na justiça, né? Entendo que é uma agressão ao cidadão, especialmente aqueles que acreditaram nessa região, querer transformar essa imensa área de fronteira em reservas indígenas. A gente plantou aqui 240 pés de banana e quando nós viemos limpar esse aqui, o gerente da fazenda veio e impediu. Ele diz também que aqui não existe os índios. Então, por isso que ele não deixa que nós plantemos. Mas existe sim, que nós somos e assumimos a nossa identidade. Então, não tem dúvida de não ter índio, mas tem sim. O nosso serviço de inteligência me passou um relatório bastante extenso, onde demonstra claramente as pressões que as pessoas aqui vêm sofrendo de querer criar aqui uma reserva tiquitana, onde não existe índio, onde as pessoas não querem ser índio. Eu sou chiquitano até o dia que morrer. Esse eu falo para a turma. Falei, eu sou. Desde o dia que minha mãe estava fabricando dentro da barriga, eu falei, já era. Isso eu falo bem. E tenho muito orgulho. Nossa Senhora. Eles põem muito na cabeça da pessoa, né? Para não ser chiquitano. Eles ameaçam muito, né? Fala que se for chiquitano, não trabalha na fazenda dele, não dá serviço para eles. E como você me fala que você não é chiquitano, minha filha? Ele fala que não aceita mesmo. Ele, por que que não aceita? Ele fala assim, né? Que é a vontade que ele dá as terras, depois toma as terras. Falei, eu não vi falar isso não. Não vai perder. Nós temos direito sim, porque nós nascemos aqui, criemos aqui. Então, nossa mãe educou nós aqui e estamos até hoje aqui. A turma de lá fala que o chiquitano que mora para cá não é para entrar no assentamento. As professoras chegaram de falar para mim. Aí eu falei, pois é, aí que tá. Vocês não querem ser chiquitano, falei, mas vocês são só pelo olhar, seu jeito, aonde que ninguém vai conhecer, falei.
Ninguém pode correr disso. Segura direito. Segura, vou levar ela. O acender proibiu para não entrar Nossa Senhora Santa Ana. Ela há 3 ou 4 anos que ela não vem. Por ela culpa da fazendeira, porque a fazendeira brigou, né? E passou um chiquitano em cada casa avisar para não sair e encontrar Nossa Senhora Santa Ana. E eu vou porque sou chiquitano, lhe di. Eu sou católico, lhe di. Vem de lejos essa santa, lhe di. E fui. Minha esposa foi também. Vamos cantar com minha companhia. Não baixa a cabeça, tem que levantar a cabeça sempre para frente, né? Para enfrentar o que vem, né? enfrentar mesmo, ser firme, né? Ser feliz. Tinha aquele registro, aquele documento. O senhor sabe assinar esse nome? Não. O senhor tem tatuagem? Não. Agora a gente vai tirar as impressões digitais do senhor, tá? Tá. Maria está passando por aqui, por aqui. Quando ele passa, sala se transforma. La alegría viene, la tristeza va. Maria está passando por aqui, por aqui. Quando ele passa, a tu pueblo bendecir. Thank you.